futebol colombiano na década de 80 e 90 andou lado a lado com o tráfico de drogas. Pablo Escobar, maior figura que representa essa fase tenebrosa do país, chegou até a ganhar séries documentais depois de morto. Mas essa história que o Peleja vai te contar agora, nem a Netflix contou. O Radar Peleja de hoje é sobre o dia em que o Vasco bateu de frente com o Escobar. 1990 reservou à história do Vasco mais um capítulo um tanto quanto peculiar, e envolvendo, claro, Eurico Miranda. Era jogo importante de Libertadores contra o Atlético Nacional de Medellín. Naquela época, coisas um tanto quanto estranhas aconteciam no futebol colombiano. O cartel costumava interferir em resultados dentro de campo, e acreditava-se que Pablo Escobar protegia nos bastidores clubes como o próprio Atlético Nacional. Para se ter uma ideia, no ano anterior, 1989, o campeonato colombiano não teve um fim, já que foi interrompido por conta do assassinato do árbitro Álvaro Ortega, que havia anulado um gol numa partida do Atlético Nacional. O clube só estava na Libertadores de 1990 porque havia sido campeão do torneio em 89. Esse título até hoje é contestado por muita gente pelo envolvimento do tráfico nos bastidores da formação do elenco vencedor. Entendeu o tamanho da treta que o Vasco ia enfrentar? O primeiro jogo foi um 0-0 no Maracanã, mas em Medellín, um clima de terror. Segundo Eurico Miranda, havia até homens com metralhadoras dentro do vestiário. Já na entrada em campo, os policiais e os cachorros colaram na gente. Sentimos medo, chegou a dizer o lateral vascaíno Luiz Carlos Vinck. Os brasileiros perderam por 2-0 e estavam eliminados. Houve muita reclamação em relação à arbitragem, mas quem seria louco de bater de frente nos bastidores com um clube supostamente apoiado por Escobar? A resposta, óbvio, é Eurico Miranda. O dirigente pediu a anulação da partida, alegando que o árbitro uruguaio, Daniel Cordelino, havia sido comprado pelo cartel de Medellín. Ele chegou até a dizer que o juiz havia antes sofrido um sequestro relâmpago como forma de intimidação. A anulação do jogo foi acatada pela Conmebol depois do próprio Cordelino ter confirmado que recebeu uma oferta de suborno para beneficiar o Atlético Nacional no valor de $20 mil. A partida foi remarcada para o mês seguinte em um local longe de Medellín. Santiago, no Chile, foi a cidade escolhida. O Vasco perdeu novamente, dessa vez por 1-0. Mas mostrou ao cartel de Medellín que não se sentia intimidado por metralhadoras na hora de defender essa camisa tradicional. Ou pelo menos, Eurico não se sentia intimidado. Inscreva-se no Peleja e até o próximo episódio.